Alô, som, ei, teste, oi, um, dois, alô, som, ei, beleza? Chique.
Muito boa tarde, senhoras e senhores. Nós falamos ao vivo, em definitivo, aqui das instalações do Sindicato dos Produtores Rurais de Monte Santo de Minas, para dar início a mais um grande leilão Sindicato Rural e convidados. Agradecendo desde já, em nome de toda a diretoria do Sindicato Rural, a presença dos senhores conosco aqui no Tatersal. Você que nos acompanha através do conforto do seu lar, sejam todos muito bem-vindos para mais um final de tarde, um início de noite de grandes negócios aqui do Sindicato de Monte Santo de Minas. Antes da gente dar início aos nossos trabalhos, vamos então, como é de plástico, passar aos senhores o regulamento do nosso leilão. As vendas serão efetuadas à vista, com liquidez imediata após o encerramento do leilão, mediante cheque, PIX ou cédula da moeda corrente nacional. Caso houver a concessão de prazo, esta será anunciada pelo leiloeiro, esse que vos fala, Alex Pasquini, leiloeiro credenciado pela Federação da Agricultura. Fica reservado o direito do vendedor solicitar a valisa de sua confiança no escritório do leilão antes do acerto de contas dos senhores compradores. Caso o comprador não seja cadastrado, a liberação dos animais será somente após a aprovação da ficha cadastral. Todas as transações realizadas dentro e fora de pista, será cobrada uma taxa de comissão de 3% dos senhores vendedores e 3% dos senhores compradores. Após a batida do martelo, os animais ficarão sob total responsabilidade dos senhores compradores. Fica aí então toda a equipe no escritório para sanar todas as dúvidas que o senhor tiver. É só procurar toda a meninada do escritório aqui do Sindicato Rural de Monte Santo de Minas. Pessoal, antes então da gente dar início aos nossos trabalhos, eu gostaria de convidar os senhores, independente da sua crença religiosa, que nós possamos nesse momento elevar o nosso pensamento ao Deus, nosso Pai Celestial, à nossa Mãe Senhora de Aparecida, e fazer um Pai Nosso e Ave Maria em agradecimento por estarmos aqui hoje, em agradecimento pela nossa saúde, nossas famílias, e que essa oração possa também chegar àquelas pessoas que mais necessitarem. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nesse momento, eu gostaria de pedir aos senhores, em forma de respeito, que nós possamos fazer um minuto de silêncio em memória de Maria das Graças Lima, ela que é mãe da nossa amiga Rafaela, que trabalha conosco aqui no escritório do Sindicato do Leilão. E eu gostaria de pedir aos senhores, então, um minuto de silêncio em memória à senhora Maria das Graças Lima. Nosso Deus, Pai Celestial, que a nossa Mãe, Maria Santíssima, possa receber a Dona Maria das Graças Lima e que ela tenha um bom lugar aí na Estância Celestial. Tá certo? Bem, pessoal, então, meninado do manejo, um bom trabalho, senhores, trabalhando conosco na pista, meu amigo Paulinho Gordinho e também o Matheus. Aqui os senhores irão dirigir os seus lances, na mesa operadora, meu companheiro Bolotti, tá aí todo o pessoal para atender bem os senhores, tá certo? Obrigado, meu amigo, na sonorização e na transmissão, meu amigo Afonso e toda a equipe, conosco mais uma vez no sindicato. Vamos, então, dar início ao nosso leilão. Pessoal, esse primeiro lote que o manejo mandou para a pista aí é o lote número 0, é o macho. Lote número 0 é o macho, é isento de comissão, é uma doação para a Santa Casa de São Sebastião do Paraíso e também para o Hospital Gedô Silveira. Lote número 0, isento de comissão. Na verdade, esses animais iam para lá semana passada, infelizmente não deu tempo de buscá-los aqui, então nós vamos passar o lote 0, o lote 00 é um lote de doação para a Santa Casa de São Sebastião do Paraíso e Hospital Gedô Silveira.
isento de comissão. Preço oferta tem quanto? Lote número 0, vão vender no macho. Lote número 0 do leilão. Literalmente à venda, lote número 0. Quanto? 400. Eu tenho R$400, eu tenho R$400 de oferta, eu só tenho R$400. Eu tenho R$400, isento de comissão. R$400, eu só tenho R$400, R$400 é doação, hein? Doação para Santa Casa, literalmente à venda, isento de comissão. Eu tenho R$450, R$500 de cá, eu tenho R$500 aqui, eu tenho R$500, eu tenho R$500 com o Matheus. Eu só tenho R$500 de oferta, eu só tenho R$500. Barato macho, hein? Barato macho, R$500 de comissão. Eu só tenho 500, eu tenho 500 com o Mateuzinho. Eu tenho 500, vai mais 50, R$500, uma, R$500, dole duas. E 5, 10, pra cima todo vale, 510, eu tenho 510, 510 de oferta. Eu tenho 510, 510, vai 50, 510, isento de comissão. Doação, 20. Obrigado, 520. Eu tenho 520, 520 com o Mateuzinho. 520. Uma, duas. Quem levou? Segura para nós, por favor. Alex. Pois não. Esse ano são as compras Dunguinha. Ele comprou e redou novamente. Dunguinha, parabéns, obrigado. Que Deus te abençoe. Comprou e redoou novamente. Preço oferta. Quanto eu tenho? Lote zero do leilão, 500, eu tenho 500 de cá, eu tenho 500 com o Matheus, eu tenho R$500, eu só tenho 500, eu tenho 500 de oferta, eu só tenho 500, R$500, isento de comissão, R$500, eu tenho 500 de oferta, R$500 de oferta, uma, R$500, dou-lhe duas, e 10, 510, eu tenho 510, 510 de oferta, eu tenho 510, eu só tenho 510, 510, vai 20, 510, uma, 510, dou-lhe duas, e se vai em 510, não mais... 20, 520, 520 de oferta, eu tenho 520, 520, uma, duas, quem levou? Segura pra mim. Segurei. Esse ano são as compras, João Campo, compra e redoa novamente. Obrigado, João, comprando e redoando novamente o lote zero, em produção da Casa de São Sebastião do Paraíso, eu tenho 500 de oferta, eu tenho 500 aqui, eu só tenho R$500, eu tenho 500 de oferta, eu só tenho 500, e 10, eu tenho 510 por aqui, eu tenho 510 de oferta, eu tenho 510, 510, eu só tenho 510, vai 20, 510, eu tenho 510 de oferta, 510, uma, 510, dou-lhe duas e se vai em R$510. Aguardei, consultei, não mais, não. Levou em 510. Esse ano suas compras, Fazenda Jaraguaia. Fazenda Jaraguaia, parabéns, obrigado, levou o lote 0 a 510. É tudo com M, viu, Marquinhos? É tudo com M. Esse é o 00. Lote 00 também é um lote de doação. É mais um macho, lote 00, isento de comissão. Também uma doação para o Hospital Gedor Silveira. Essa é da Casa de São Sebastião do Paraíso. Eu tenho quanto de oferta? Quanto? 200, eu tenho R$200 de oferta, eu tenho 200, eu tenho 200, eu só tenho 200 de oferta, eu só tenho R$200, eu tenho 200, eu só tenho R$200 de oferta. É mais um machinho de doação para Santa Casa e para o Hospital Gedor Silveira, lá de São Sebastião do Paraíso. 50, eu tenho 250, 250, 250, eu tenho 250, me dá 300, é para ajudar, eu tenho 250, 250 de oferta, vai 300, sim ou não, 250, uma, duas, parou? Quem levou? Iniciando suas compras, Ayrton Caetano. Ayrton Caetano, levou 00 a 250, parabéns e obrigado. Thank you.
Vamos ao lote 67, agora sim, dando início no leilão comercial, lote 67. Lote 67, vão vender o mais cruzado, preço, eu tenho quanto? 300. Eu tenho 300 de oferta, obrigado, eu tenho 300, eu tenho 20. Eu tenho 320, eu só tenho 320. Eu tenho 320, bora leilão. 320, eu tenho 50, obrigado. Eu tenho 350, 350. 350 reais, me dá 80. 350, bom machinho, hein? Bom machinho, 350. Uma, 350. Duas e se vai com o Marquinho em 350. Não mais... Levou em 350. Voltando suas compras, Fazenda Jaraguaia. Jaraguaia, parabéns, obrigado. Levou 67 a 350. Dando sequência, bora aqui, lote 70. Lote 70 vão vender uma fêmea. Lote 70 vão vender uma vaca em pista. Alex. Pois não. Informação do vendedor. A Reis vem com os quatro dedos perfeitos. Aí. Mas nesse preço precisava nem ter peito. Só 1.200. Só 1.200. Com os quatro dedos funcionais perfeitos. Eu tenho 1.220. Eu tenho 1.220. 1.220. Eu tenho 1.220. Eu só tenho 1.220 de oferta. Eu tenho 1.220. 1.220. Moçada do céu. Barato a Reis, hein? Barato a Reis. 1.220. Eu tenho 220. Eu tenho 50. Obrigado. Eu tenho 1.250. 1.250 de oferta. Eu só tenho 1.250. 1.250. Lote 70 do leilão. 1.250 apenas. É do Marquinho Lance. 1.250. Uma, 1.250. Dole duas. Agradeço e vendo com o Marquinho em 1.250. Barato a Reis, hein? Barato a vaca. 1.250, lote 70. Eu tenho 1.250. Uma, 1.250. Dole duas. E se vai em 1.250. Não mais? Estou te aguardando. Lote número 70 do leilão. É uma vaca em pista com os quatro dedos funcionais perfeitos. Em apenas 1.250. Aí, ó. Abrindo a venda em 1.000. É para todo mundo. Eu tenho 1.000 de oferta. Eu tenho 1.020. Eu tenho 1.020, 1.020, 1.020. Eu tenho 50, obrigado. Eu tenho 80. 1.080, 1.080. Eu tenho 1.100. 1.100 de oferta. 1.100 reais. E 20, eu tenho 1.120, 1.120, 1.120, me dá 50, ou 1.120, 50, obrigado, eu tenho 1.150, ou 1.150 de oferta, vai 80, 1.150, uma, 1.150, duas e se vai em 1.150, não mais, 80, obrigado, eu tenho 1.180, 1.180, vai 200, 200, eu tenho 1.002, eu tenho 1.002, 1.200, eu só tenho 1.002, uma, duas, parou, levou em 1.200. Iniciando suas compras, Antero. Antero, parabéns, obrigado. Levou o lote 70 a R$1.200. Vamos ao lote 63, lote 63 da sequência, lote 63 do leilão, vão vender mais um macho anelorado na pista, preço oferta, lote 63 é mais um macho anelorado, preço oferta, eu tenho quanto? 700, eu só tenho 700 de oferta, eu só tenho 700 reais, eu tenho 700 reais de oferta, eu só tenho 700, eu tenho 20, eu tenho 50, 750, 750, 80 de cá, eu tenho 780, 800, obrigado, eu tenho 800 reais de oferta, eu só tenho 800, lote 63, bom! Um machinho anelorado em apenas 800 reais de oferta. Eu tenho só 800, 800 reais. Uma, 800. Duas e vou vender com o Marquinho em 800 reais. Aguardei, consultei, não mais. Não. Levou em 800. Voltando às suas compras, Antero. Antero, parabéns, obrigado. Levou 63 a 800 reais.
Vamos ao lote 65, lote 65, vão vender uma vaca, lote 65 é mais uma fêmea, lote 65 do leilão, lote 65 vão vender mais uma fêmea, quanto? Nossa senhora, 1.500, eu tenho 1.500 de oferta, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 80, eu tenho 1.580, 1.600, eu tenho 1.600 por aqui, eu tenho 620, 650, 80 de lá, o 1.680 vai 720, 720 gordinho, eu tenho 750 de cá, 750, 1.750, o 1.750 barata, Reis, hein? Barata Reis, 80 de lá, 1.780, 800 de cá, eu tenho 800 com o Marquinho, 1.008, eu só tenho 1.008, 1.008, 1.008, 1.800 reais, eu tenho 1.008 de oferta, 1.800, boa vaca, hein? Boa Reis, em apenas 1.008, eu tenho 1.800 de oferta, 1.008, 1.008, vai mais 20, 1.800, lote 65 do leilão. É mais uma vaca em apenas R$1.800 de oferta. Eu só tenho 1.008, 1.008, 1.008, 1.800. Vai 20, 1.008, uma, duas. Esse é o aqui. E 20. Eu tenho 1.820, 1.820, 1.820. 30. 1.830. É com o Marquinho. Vai 50. 50 de lá, 1.850, 1.850. Boa vaca, moçada. Boa vaca, 1.850. 60. 60 daqui. 70 do gordinho, 1.870, 80 de cá, fecha 900, fecha 900, 1.880, uma, 900, eu tenho 1.009, eu tenho 1.009, 1.009, 1.900, 1.009, vai mais 10, sim ou não, boa Reis, 1.900, tô te aguardando, e 10, 1.910, 1.910, uma, e 20, 1.920, eu tenho 1.920, 1.920, uma, duas, parou Marquinhos, levou em 1.920. Iniciando suas compras, Nequinha. Nequinha, parabéns, obrigado, levou 65 a 1.920. Vamos ao lote 69, lote 69, vão vender um macho, um garrotão na pista. Lote 69 do leilão, vão vender um macho, um garrotão, preço eu tenho quanto? 1.650, eu tenho 1.650 de oferta, eu só tenho 80, 1.680, 700, eu tenho 1.700 por aqui, eu tenho 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, bom garrotão, hein? Garrotão na pista, a 1.700, eu só tenho 1.700, 1.700, 1.700, 1.700 de oferta, lote número 69 do leilão, vendendo um garrote na pista em apenas 1.700, eu tenho 1.700, 1.700, eu só tenho 1.700, bom macho, bom garrote do pelo liso em apenas 1.700 de oferta, eu tenho 1.700, eu só tenho 1.700, 1.700, 1.700, 1.700 de oferta, eu chamo a atenção dos senhores, bom macho, garrotão na pista, garrotão cruzado, mas do pelo liso, em apenas 1.700 de oferta, eu só tenho 1.700, 1.700, 1.700, dole duas, e se vai em 1.700 reais, aguardei, consultei, lote 69, 1.700, uma, duas, parou? Vamos ao lote 64, dando sequência por aqui, lote 64. Vamos vender uma rixa aqui, na lote 64. E gordo, hein? Lote 64 do leilão. Quanto eu tenho?
Quanto? Dois? Eu tenho 2.000. Eu tenho 2.000 de oferta. Eu tenho 2.020. Eu tenho 2.050. Obrigado. Eu tenho 2.050. 2.050. 2.050. Eu só tenho 2.050. 80 de lá. 2.080. 2.100 de cá. Eu tenho 2.100. 2.100. 2.100. Eu só tenho 2.100. Boa vez, hein? Choqueada gorda na pista. A 2.100. Eu tenho 20. Eu tenho 2.120. 2.120. 2.120. Eu tenho 50. Obrigado. Eu tenho 2.150. Eu só tenho 2.150. 2.150. 2.150. Lote 64. Do leilão, 80, 280, me dá 200, 280, uma, 280, dali duas, é do Marquinho Lance, vou vendendo em 2.180, vai mais 20, fecha 200, lote 64, 280, uma, duas, desceu aqui, levou em 280. Esse ano são as compras Marquinhos Moisés. Marquinhos Moisés, parabéns, obrigado, levou o 64 a 2.180. Ô, Alex. Pois não, Gordinho. Bota o lote 69 na tela aí que nós vamos liquidar esse leilão hoje. Segura um pouquinho pra mim, então. Vai lote. Ó, volta o 69, o garrote pra mim, por favor, na pista, ô Afonso. 1.400. Ó, pera aí, não é esse não. Um minutinho, Gordinho. Lote 69. Esse aí é o que tá na, esse é o que tá na pista. É, ué, mascarada ela, sim. 69 é o garrote. É o isso aí, esse aí. Aí, obrigado, obrigado. Lote quanto, Gordinho? 1.400, tá vendendo, ia pra todos. 1.400, eu tenho 1.400, o garrote que tá na tela, tá certo, moçada? Eu tenho 1.400, eu tenho 1.400, 1.400, 1.400. Lote 69, é o lote que tá na tela, eu tenho 1.400 de oferta. Eu só tenho 1.410, eu tenho 1.410, 1.410, 1.410, vai 20, 1.410. Barato o garrote, gente. Barato o garrote. 1.410. Vai 20. 1.410. É do Gordinho. Uma, 1.410. Dole duas. E vou vender com o Gordinho em 1.410. Não mais. Não. Levou em 1.410. Iniciando suas compras, Fazenda São João. Fazenda São João. Parabéns. Obrigado. Levou o 69 a 1.410. Não, não. Fecha aí. Fecha aí. Fecha aí. Oh, é o que tava lá, gente. É o que nós tá leiloando, que tava na tela. Lote 68, dando sequência, lote 68, vamos dando sequência por aqui, vamos vender um macho em pista. Lote 68 do leilão, lote 68, o preço oferta tem quanto? Quanto? 800, eu tenho 800 reais de oferta, eu só tenho 800, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 80 de lá, 880, 880, 900, eu tenho 900 de oferta, eu só tenho 900, 900, machinho de cruzamento, hein? 900 reais, 900 reais, chamou Gordinho, 900, uma, 900, dali duas, é seu Marquinho, vou vendendo. Em 920, eu tenho 920, 920, eu só tenho 920 reais, 920 de oferta, 920, uma, 920, dole duas, é do Marquinho Lance e vou vendendo em 920, parou? Levou em 920.
Dando sequência, bora aqui, lote 60. Vamos ao lote 60 do leilão. Vão vender uma fêmea extra, extra, extra. Eu chamo a atenção dos senhores, lote 60. Uma fêmea choqueada e boa. Preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho 1.700. Eu tenho 1.700 de oferta, eu só tenho 1.700. Eu tenho 20. Eu tenho 1.720. A qualidade da fêmea, hein? A qualidade da fêmea. A 1.720. Eu tenho 1.720 de oferta. 1.720. Eu só tenho 1.720. Eu chamo a atenção dos senhores. Estou te aguardando. Beleza. 1.600, corrigindo então. 1.600, eu tenho 1.600 de oferta. Eu tenho 20, eu tenho 1.620, 1.620. Eu tenho 1.620, 1.620. Eu tenho 50, 50, 60 de cá. 1.660, eu tenho 1.660, 1.660 de oferta. 1.660, a qualidade da fêmea. 1.070 de cá. 1.670, vai 80. 1.670. É do Gordinho Lance, 1.670, lote número 60, a qualidade da fêmea, 80, 80 do Marquinho, 80, 1.680, me dá 700, boa fêmea, extra, extra fêmea, 1.680, eu tenho 1.680, 1.680, 1.680, fecha 700, lote 60 do leilão, lote 60 é mais uma fêmea, choqueada, extra, extra, extra na pista, a 1.680 de oferta, 1.680, uma, 1.680, dole duas e se vai em 1.680, aguardei, consultei, não mais, não. Dando sequência, bora aqui, lote 66. Vamos vender um macho, ó, que macho extra, hein? Ó, que macho extra na pista. Pois. Pode. Volta pra mim, por gentileza. O lote 60. Lote 60. Quanto? Vai abrir a quanto, gordinho? 1.510, eu tenho 1.510, eu tenho 1.510, eu tenho 1.510 de oferta, eu tenho 1.510, a bezerra mascarada que passou, tá certo? É a mascarada que passou que tá na tela, 20, eu tenho 1.520, 1.520, 1.520, 50, eu tenho 50 de cá, vai 60 gordinho, 60 do gordinho, 60 do gordinho, 1.560 do gordinho lance, 1.560, é seu gordinho, 1.560, 1.560, quanto? 40? 30 aqui, 40 lá, tá certo. 1.540, 1.540, 50, 1.550, 1.550, 1.550. Fica chorando no lance, larga na porteira aberta. 1.550, 60, 1.560, 1.560, 1.560, vai 70, sim ou não? 1.560, uma, duas, é seu gordinho, hein? Levou em 1.560. Iniciando suas compras, Sítio Santos Reis. Sítio Santos Reis, parabéns e obrigado. Levou 60 a 1.560. Bora. Não, não, isso aí, segura aí. Segura aí, ó, que tava na tela. Lote 66, dando sequência por aqui, lote 66, vão vender mais.
Quanto? 1.400? 1.400. Eu tenho 1.400 de oferta, eu tenho 20, eu tenho 50. Eu tenho 80 de lá. 1.480, 500 de cá. Eu tenho 1.500 com o Marquinho. Eu só tenho 1.500. 1.500. Ó, que bom, Márcio, hein? Ó, que bom, Márcio, na pista. Em apenas 1.500. Eu tenho 1.500 de oferta, 1.500, 1.500. Eu só tenho 1.500. Lote 66 do leilão. E 20. 1.520, 1.520. 1.520. 50 do Godinho. 1.550. Me dá 80. 1.550. 80, obrigado. Eu tenho 1.580. Tenda fecha 600, eu tenho 600, 600 de cá com o Marquinho, 1.610, 1.610 é do Godinho, 1.610, 1.020, eu tenho 1.620, 1.620, eu só tenho 1.620, lote 66, um macho espetacular na pista, 30, eu tenho 1.630, 1.630 de oferta, 1.050, obrigado, eu tenho 1.650, 1.650, 1.650, dali duas e vai com o Godinho em 1.650, não mais, quem levou o Godinho? Novamente comprando o Sítio Santos Reis. Sítio Santos 6, parabéns, obrigado. Lote 61, vamos ao lote 61 do leilão, vamos vender um macho branco, um garrotaço na pista. Eu tenho quanto? Eu tenho 1.800, eu tenho 1.800 de oferta, eu tenho 1.800, macho branco na pista, moçada. Eu tenho 10, 20, eu tenho 1.820, eu tenho 50, 1.850, eu tenho 1.850. A qualidade do macho chama a atenção dos senhores, macho branco na pista, a 1.850. Eu tenho 1.850, 80 do Godinho, 1.880, 1.880. Lote 61 do leilão, 1.880 de oferta, 1.880 é do Gordinho Lance, lote 61 do leilão, 1.880, me dá 900. A qualidade do macho é garrote na pista, é garrote na pista, não é bezerro não, garrote na pista, a 1.880, ó, macho branco na pista. Um macho de 12 meses acima, em apenas 1.880. Oi? Pera aí, ó. Gordinho, vamos abrir a venda então. Quanto? 1.700, abri pra todo mundo, 20. Eu tenho 1.720, 50. 1.750, 80 de lá. 1.780. Eu tenho 1.780, 1.780. Me dá 800. 800, obrigado, e 20. Eu tenho 1.820. 1.820 de oferta. 1.820. 50. 30, 1.830, pra cima tudo vale, manda quem pode, obedece quem tem juízo. 1.830, vai 40, sim ou não? 1.830, 1, 2, 40, 1.840, me dá 50, 50 de cá com o Marquinho, a resposta é rápida. 1.850, 1.850, dole duas e vai-se embora com o Marquinho, 60 do Gordinho. Eu tenho 1.860, 1.860, 1.860, vai 70, Marquinho. Foi até aí, não perde não. 1.860. É do Gordinho Lance. 1, 2, parou. 80. 70, perdão. 70 do Gordinho. 70 do Gordinho. 1.870. Vai 80, sim ou não? 1, 2. É seu Gordinho. Levou em 1.870. Novamente comprando Fazenda São João. São João, parabéns, obrigado. Levou o 61 a 1.870. Vamos ao lote 62, lote 62 do leilão, dando sequência por ali. Vão vendendo mais uma fêmea nolorada na pista. Lote 62.
Lote 62 do leilão, tem quanto? 900. Eu só tenho 900 de oferta. Eu tenho 920. Eu tenho 20, eu tenho 50. Obrigado. Eu tenho 950. Eu só tenho 950 de oferta. 950. 80 de cá com Marquinho. 980. Lote 62. Fechou 1.000. Obrigado. Eu tenho 1.000 reais. O 1.000 reais do gordinho. Vou vendendo com o gordinho em 1.000. O 1.000 reais. E 10. 1.010 aqui. 1.010 do Marquinho. Eu tenho 1.010, 1.010, 1.010. Vai 20. 1.010. Uma. E 20, 1.020 do gordinho. Eu tenho 1.020, 1.020, 1.020. Vai 30, 1.020. 30, obrigado, eu tenho 1.030. Eu só tenho 1.030 de oferta. 1.030, lote 62. Vai 40, sim ou não? 1.030, 40, eu tenho 1.040, fecha 50 comigo. Fecha 50, 1.040, 50, obrigado. Eu tenho 1.050, eu só tenho 1.050 de oferta. 1.050 reais. Vai 60, 1.050. 1, 2, parou gordinho. Levou em 1.050. Voltando às suas compras, Fazenda Toicinho. Fazenda? Fazenda Toicinho. Toicinho, parabéns e obrigado, levou em 1.050. Dando sequência no leilão por aqui, lote 1. Vamos ao lote 1, vamos trabalhar no lote 1. São três as fêmeas aneloradas e boas, hein? Lote número 1 do leilão. São três as fêmeas choqueadas e boas. Preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho 1.500 de oferta. Novilha na pista, hein? Eu tenho 20, eu tenho 50. Eu tenho 1.050, 80 de cá. 1.580, 1.580. Eu só... É novilha, moçada? Novilha na pista, choqueada e boa, a 1.580. Eu tenho 600 de oferta. Eu tenho 1.600, eu só tenho 1.600, 1.600, 1.600, 1.600. Eu tenho 1.600 de oferta, 1.600. Novilhas na pista, novilha na pista, choqueada e boa, 1.600 reais. Eu só tenho 1.600, eu tenho 1.600, 1.600, 1.600 de oferta. Eu chamo a atenção dos senhores, a qualidade das fêmeas. A qualidade das fêmeas em apenas 1.600 de oferta. Lote número 1 do leilão. São três as fêmeas em apenas 1.600. Eu tenho 1.600 de oferta. Eu tenho 1.600, 1.600, 1.600. Em 1.600, uma, 1.600 reais. Dona e duas, e se vai em apenas 1.600 reais. Aguardei, consultei, lote 1 do leilão. Três as fêmeas, 1.600. Uma, duas, parou. Vamos ao lote 2, vamos ao lote 2, na sequência, lote 2, vão vender mais duas fêmeas brancas aí, ó. Lote número 2, duas fêmeas brancas na pista, preço oferta, eu tenho quanto? Eu só tenho 1.200, eu só tenho 1.200 de oferta, eu tenho 1.200, eu tenho 20, obrigado. Eu tenho 1.220, 1.220, eu tenho 1.220, eu tenho 50, 1.250, eu só tenho 1.250, eu tenho 1.200. Fêmea branca na pista, gente, a qualidade das fêmeas aí, ó. Passando despercebido, reposição de fêmea na pista, 1.250. Eu só tenho 1.250 de oferta. Eu tenho 1.250, 1.250, 1.250. Bora, leilão. 1.250, 1.250. Uma, 1.250. Estou te aguardando. Estou te aguardando. Lote 2 do leilão. 1.200, tem aí 1.200, 1.200 de oferta, 1.200, 1, 2, parou, 1.200, sim ou não? Pois não, gordinho. Eu tenho início aí para vender. Bora, só para comer quente. 1.100, estou vendendo. 1.100? Vamos abrir então nos 1.100 para todo mundo. 1.100. Eu tenho 1.100 de oferta, eu tenho 1.100, 1.100. Eu só tenho 1.100. Eu tenho 1.110. Eu tenho 1.110, 1.110. E 20? Eu tenho 20. 1.120, 1.120. Eu tenho 1.120, 30, 40. 1.040, 1.140. 1.140 de oferta. Eu tenho 1.140, me dá 50.
me dá 50, 50, obrigado, eu tenho 1.150, 1.150 de oferta, 60 do Godinho, 1.160, 1.160, fêmeas brancas na pista, 1.160, vai 70, 1.160, 60, 70 do Godinho, 70 do Godinho, vai 80, sim ou não, 1.170, uma, duas, parou, levou em 1.170. Cia de Rodeio MS. Parabéns e obrigado. Levou o lote 2 a 1.170. Dando sequência, bora aqui, vamos ao lote 3 do leilão. Lote 3 do leilão, vão vendendo. São 4 machos e uma fêmea, tá certo? 4 machos e uma fêmea, todos Nelores. 4 machos e uma fêmea. Lote número 3 do leilão, preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho só 1.200 de oferta. Eu tenho 1.200, eu tenho 1.200, 1.200, eu tenho 20. Eu tenho 50, 1.250, 1.250, 1.250, 80 de lá, 1.280 de oferta, 1.280. Lote número 3 do leilão, são 4 machos e uma fêmea. 90, 1.290, largo a porteira aberta, 1.290, eu tenho 1.290, 1.290, 4 machos e uma fêmea, 1.290, eu tenho 1.290, 1.290, uma, 1.290, duas é seu Marquinhos e se vai em 1.290, parou, levou em 1.290. Iniciando suas compras, Córrego das Pedras. Córrego das Pedras, parabéns, obrigado, levou o lote 3 a 1.290. Vamos ao lote 4 do leilão. Vamos ao lote 4 do leilão. Vão vender duas novilhas da choqueada na pista aí. Lote número 4. Não, pois não. É até brincadeira. Só R$2.000. Nossa senhora, a qualidade das fêmeas. A qualidade das novilhas choqueadas. Eu tenho 2 mil de oferta. Eu tenho 2 de oferta. Eu só tenho 2 mil. Eu tenho 2 mil. Eu tenho 20. Eu tenho 2,20. 2,20. 2,20. Eu só tenho 2,20 de oferta. Eu tenho 2,20. A qualidade aérea delas. Novilhada comprida do pelo liso. Extra, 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 a 2020. Eu só tenho 2,20, 2,20 de oferta. Eu tenho 2,20. A era das novilhas, gente. Novilha zerada, comprida, 50 de cá. Eu tenho 2,50. 30, 2,30, 2,30. Tá valendo. 2,30, 2,030. Uma, 2,30. Duas é do Marquinho Lance. E vou vender em 2,30. Não mais. 40. 2,40. Pegou o martelo caindo, parceiro. 50. Eu tenho 2,50, 2,50. 60, 2,60. Pois não. E essas duas novilhas não tem defesa. Tá literalmente à venda desde os 2.000. 70 de cá. Eu tenho 2,70 com o Marquinho. 2,70. Uma, 2,70. Duas e vou vender com o Marquinho em 2.070. Não mais. 80, 2,80. Eu tenho 2,80, 2,80. Eu só tenho 2,80 de oferta. 2.080. Fecha 100 que elas cabem, vale. 90. Largou a porteira aberta. 90. Vai 100. Sim ou não? 2,90. É seu Marquinho. Um, dois. Vai 100. Não perde não, parceiro. E 100. Eu tenho 2,100. Eu tenho 2,100 de oferta. 2,100. Eu tenho 2,100. 2,100. Uma, duas. Parou. E 10. 2,110. Eu tenho 2,110 e 20. Eu tenho 2,120. 2,120. 2,120. Vai 30. Sim ou não? 2,120. Um. E 30, eu tenho 230, 40, 240, ficou boa a disputa, 240, vai 50, uma, duas, parou, levou em 240. Voltando às suas compras, Córrego das Pedras.
Córrego das Pedras levou o lote 4 a 2.140. Parabéns, obrigado. Vamos ao lote 5 na sequência. Lote 5, vão vender mais 5 fêmeas. A qualidade das fêmeas, hein? Bem apartada, aparelhadas. Lote número 5 do leilão. Eu tenho quanto, gordinho? 1.003. Eu só tenho 1.003. 1.004, tá certo. Eu tenho 1.400. Eu tenho 1.004 de oferta. Eu tenho 420. Eu tenho 1.420. Eu tenho 50 de cá. Eu tenho 80. 1.480. 1.480. A qualidade das fêmeas. 500. 90, largou escancarada a porteira. 1.490, eu tenho 1.490, 1.490. A qualidade das fêmeas. Extra, 1.490. 1.490. É do Marquinho Lance. E vou vendendo em 1.490. Me dá 500. Me dá 500 que elas cabem, vale. Extra. Bem apartada, aparelhada, em apenas 1.490. Eu tenho 1.490 de oferta. 1.490. Vai 500. 1.490. Uma, duas. Parou por aí? Eu chamo a atenção dos senhores. A qualidade das fêmeas, gente. A qualidade das fêmeas, bem apartada, toda ela gorda de pelo liso, em apenas 1.490. Caprichoso o proprietário, a 1.490. Me dá 500, sim ou não? 1.490. Uma, duas. Parou? Vamos ao lote meia dúzia. Lote meia dúzia por aqui. Vão vender um casalzinho, um macho e uma fêmea. Um Nelore e um de cruzamento. Ó. Pois não. Eu quero ver o povo disputar. Por R$1.100 eu já tô vendendo. 1.100 o lote meia dúzia. Eu tenho 20. Eu tenho 1.120. Eu tenho 1.120. Eu tenho 1.120. Eu tenho 50. Eu tenho 70 de cá. 1.170. Eu só tenho 1.170. 80. Obrigado. Me dá 200. Eu tenho 1.180. 200. Obrigado. Eu tenho 1.002. Eu só tenho 1.200. 1.002. 1.002. 1.220. E 10. 1.210. Eu tenho 1.210. E 20. 1.220. 1.220. 1.220. A qualidade, hein? A qualidade do casalzinho na pista. 30, 1.230, me dá 50, 1.230, 1.230, uma, 1.230, 40, 40 de cá, 50, eu tenho 1.250, 1.250, eu só tenho 1.250, 1.250, 60, 1.260, 70 de cá, 1.270. 80, 1.280, me dá 300, 1.280, 300, obrigado, eu tenho 1.300, eu tenho 1.300, eu tenho 1.300 de oferta, eu só tenho 1.300, 1.300 de oferta, uma, 1.300, dali duas, é seu Marquinhos, e vou vendendo em R$1.300, não mais. Voltando essas compras, Córrego das Pedras. Córrego das Pedras, levou o lote meia dúzia a R$1.300, parabéns, obrigado. Vamos ao lote 7. Vamos ao lote 7 do leilão, dando sequência por aqui. Lote 7, vão vendendo 4 machos choqueados bons na pista. Lote número 7 do leilão. São 4 machos na pista.
900, eu só tenho 900 de oferta, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 950, 60 de lã, eu tenho 960, 70 de cagão gordinho, 80, 980, fecha mil, 980, eu só tenho 980 de oferta, vamos machinho, choqueado e bom, a 980 mil do gordinho, eu tenho mil, eu só tenho mil e vou vendendo, R$1.000, R$1.000, dali duas e vou vendendo com o gordinho em R$1.000, não mais, levou em mil. Novamente comprando Fazenda São João. Fazenda São João, parabéns, obrigado. Levou o lote 7 em R$1.000. Vamos ao lote 8 do leilão. Vamos vender 4 marchas. Qualidade dos machos, hein? Lote número 8, eu chamo a atenção do senhor. Reposição de macho na pista. Lote número 8, são 4 machos Nelore. Preço oferta, eu tenho quanto? 1.500, eu tenho 1.500 de oferta, eu tenho 1.500, eu tenho 20, eu tenho 1.520, eu tenho 30, 1.530, bora aqui, eu tenho 50, 1.550, 60 de lá, 1.560, eu tenho 1.560 de oferta, 1.560, lote 8 do leilão, 70, 70, toma aqui, 1.570, eu tenho 1.570, 1.570, me dá 80, 1.500, a qualidade dos machos, hein? A qualidade dos machos! Em 1.570 de oferta, eu tenho 1.570, 1.570, vamos mais, reposição de macho passando, ó, bezerro branco tá ficando em extinção, moçada, bezerro branco tá ficando em extinção no mercado, eu tenho 1.570, eu só tenho 1.570 de oferta, 1.570, vai 80, sim ou não, 1.570, tô te aguardando, 80. Ah, agora sim, agora põe no prumo, agora vai. Abrindo a venda, gordinho, em 1.400, eu tenho 20, eu tenho 1.420, 1.420, eu tenho 50, 1.450, eu tenho 1.450, 60 de cá, 1.460, 70, 80 daqui, 1.480, 90 com o gordinho, me dá 500, 500, eu tenho 1.500 de oferta, eu tenho 1.500 com o Marquinho, 1.500, eu só tenho 1.500, 1.500, dali duas. E 10, 1.510, eu tenho 1.510 de oferta, eu só tenho 1.510, 20, eu tenho 20 de cá, 1.520, eu só tenho 1.520, vai 30, sim ou não, 1.520, é do Marquinho Lance, 1, 2, parou, levou em 1.520. Voltando suas compras, Córrego das Pedras. Córrego das Pedras, parabéns, obrigado, levou o lote 8 a 1.520. Dando sequência no leilão, lote 9. Vamos ao lote 9, vamos vendendo mais 5 fêmeas aneloradas na pista. Lote número 9 do leilão. Preço oferta tem quanto? Eu tenho 1.200, eu tenho 1.200, eu tenho 1.200, eu tenho 210, eu tenho 20, eu tenho 1.220, 1.220, eu tenho 30 de cá, 1.230, eu só tenho 1.230 de oferta, 1.230, 1.230, lote 9 do leilão, 40, 40 de cá, 1.240. Boas fêmeas choqueadas em 1.240 de oferta. Eu só tenho 1.240, 1.240, me dá 50. 50, obrigado. Eu tenho 1.250, 1.250 de oferta. Lote número 9 do leilão são 5. Lote número 9 são 5 as fêmeas em apenas 1.250 de oferta. Eu tenho 1.250, 1.250. Vai 60, sim ou não? 1.250. Uma, 1.250. Dole duas e se vai em 1.250. Não mais.
Vamos ao lote 10 do leilão na sequência. Lote 10 do leilão, vão vendendo 8 machos, todos choqueados na pista. Lote número 10 do leilão, são 8 os machos. Preço de oferta, eu tenho quanto? Eu só tenho 1.500. Eu tenho 1.500 de oferta. Eu tenho 500, eu tenho 20. Eu tenho 1.520, 1.520, eu tenho 40. Eu tenho 1.540, 1.540. 50 de cá. Eu tenho 1.550, 1.550. Lote 10 do leilão, garrote na pista, hein, moçada? Garrote na pista ao 1.550. Eu tenho 1.550 de oferta. Eu chamo a atenção dos senhores, a qualidade dos garrotes, todos choqueados e bons a 1.550 de oferta. Eu só tenho 1.550, 1.550 ou 1.550. Uma ou 1.550. Dole duas. Lote número 10 do leilão. A qualidade dos garrotes. A qualidade dos garrotes. Em apenas 1.550. Eu tenho 1.550. 1.550 de oferta. 1.550. Uma, 1.550. Dole duas e se vai em 1.550. Aguardei, consultei. Não mais, não. Pessoal, quem faz o mercado são os senhores, tá certo? Mas assim, todos os lotes que passaram até agora teve oferta. Pôs no prumo, afinou a viola no tom, vai embora, viaja. Infelizmente não pôs, fica na origem. Lote 11 do leilão, dando sequência por aqui. Lote 11, vão vendendo mais duas as fêmeas, duas vacas na pista. Lote número 11 do leilão. Preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar? Eu só tenho 1.007. E gorda as vacas, hein? Vaca gorda na pista. Eu tenho 720. Eu tenho 1.720. 1.720. Eu só tenho 1.720. Eu tenho 50. Eu tenho 70 de cá. Ou 1.770. Eu só tenho 1.770. 80, obrigado. 800 lá com o gordinho, eu tenho 1.800, eu tenho 1.800 de oferta, 1.800, 1.800, eu só tenho 1.800. Vaca para pasto, vaca gorda a 1.800, em apenas 1.800 de oferta. Tá vendendo, beleza, vamos abrir então. 1.770 é do gordinho lance. 80, 1.780, me dá 800. 1.700, não é seu mais, gordinho. Não é seu mais, gordinho. 1.780. Uma, duas, parou. Levou em 1.780. Voltando às suas compras, Fazenda Jaraguaia. Jaraguaia, parabéns, obrigado. Levou o lote 11 a 1.780. Vamos ao lote 12, dando sequência, vão vendendo mais 7 novilhas choqueadas boas na pista, lote 12 do leilão. Preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho 1.400 de oferta, eu tenho 1.400, eu tenho 1.400, eu tenho 20, eu tenho 1.420, eu tenho 1.420, eu só tenho 1.420. A qualidade das fêmeas, toda ela choqueada, hein? Toda ela choqueada, 30, eu tenho 1.430, ou 1.430 de oferta, eu só tenho 1.430. Lote número 12 do leilão, são mais 7 as fêmeas, em apenas 1.430 de oferta. Eu tenho 1.430, choqueada e boa, choqueada e boa, a 1.430. Eu tenho 1.430 de oferta, eu só tenho 1.430, 1.430. 40, 40 de cá, 1.440. 50, eu tenho 1.450, eu só tenho 1.450, 1.450, vai 60, sim ou não, 1.450, lote 12 do leilão. Eu chamo a atenção do senhor, gente, a qualidade das fêmeas, a qualidade das fêmeas, passando despercebida, 60 de cá, 1.460, eu tenho 1.460 de oferta, 1.460, uma, 1.460, dole duas, e se vai em 1.460, não mais.
Dando sequência por aqui, vamos ao lote 13. Vamos vender mais dois machos, lote 13, dois machos choqueados na pista, lote número 13. Lote 13 do leilão, preço, oferta, eu tenho quanto para trabalhar, lote 13. Só 1.100, agora eu quero ver, agora eu quero ver. Eu tenho 1.100 de oferta, eu tenho 120, eu tenho 1.120, 1.120, eu tenho 30, eu tenho 50 de cá, 1.150, 1.150, 70, 1.170, eu só tenho 1.170, a qualidade dos machos, 80, 1.180, me dá 200, 200, obrigado. Eu tenho 1.200 de oferta, eu só tenho 1.200, 1.200, eu só tenho 1.220, 10, 1.210, eu tenho 1.210 de oferta, 20, 1.220, eu só tenho 1.220, 30, obrigado, pra cima. Pra cima tudo vale, pra cima tudo vale. 1.230, 40, 1.240, uma, 1.240, dali duas, vai 50, sim ou não? 1.240, uma, duas, parou, levou em 1.240. Voltando às suas compras, Fazenda Toicinho. Fazenda Toicinho, parabéns, obrigado. Ô Gordinho, nós só tivemos três defesas até agora. O objetivo nosso é zerar, tá certo? Vai trabalhando aí, Paulo Gurgel. Vamos ao lote 14, dando sequência do lote 14. Ó, que duas novilhas boas, hein? Ó, que duas novilhas choqueadas isso na pista, lote 14. Preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho 2.000. Eu tenho 2.000 de oferta, eu só tenho 2.000. Eu tenho 2.020. Eu tenho 2.020, 2.020, 2.020. Eu só tenho 2.020 de oferta. Eu só tenho 2.020, eu tenho 30. 2.030, 2.030. Eu só tenho 2.030 com o gordinho. 2.030, a qualidade das fêmeas, hein? Novilha choqueada, 50. Eu tenho 2.050, 70 de cá. 60, tá valendo. 2.60, 80 com o gordinho. 2.80, eu tenho 2.80, 100 de cá. Eu tenho 2.100, 2.100, 2.100. Eu tenho 2.100 de oferta. Eu tenho 2.100, 2.100. Lote 14, 2.100. A qualidade das fêmeas, toca elas aí pra nós, por favor. A qualidade das fêmeas, gorda do pelo liso, em apenas 2.100 de oferta. Eu só tenho 2.100, choqueada extra, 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 hein? A 2.100, eu tenho 2.100, 2.100, 2.100. 2.100 de oferta. Consulta lá. Consulta lá. Lote 14 do leilão. São duas as fêmeas choqueadas extra na pista, aguardando a consulta. Ó, vamos abrir vendendo então a 2.000. Eu tenho 2 de oferta. Eu tenho 2.000 reais, eu só tenho 2.000. Eu tenho 2 de oferta. Eu tenho 2.000, 2.000, 2.000. 2.000 reais. Lote 14 do leilão. 2.000 reais. Tô vendendo a 2.000. 2.000 reais. Uma, 2.000 reais. Dou-lhe duas e vou vendendo com o Marquinho em 2.000 reais. Não mais. Levou em 2.000. Voltando às suas compras, Córrego das Pedras. Córrego das Pedras. Parabéns, obrigado. Levou 14 a 2.000 reais. Dando sequência, lote 15. Lote 15, vão vender mais 4 machos. Rapaz do céu, a qualidade, hein? Lote número 15 do leilão. Vão vender mais 4 machos, mais 4 machos. O que não é Nelore é choqueado. O preço oferta tem quanto? E 1.500, eu só tenho 1.500 de oferta. Eu tenho 1.500, eu só tenho 20. Eu tenho 30 de cá, 1.530. Eu tenho 1.530, 1.530. Eu tenho 1.530. Macho na bis. 2 Nelore e 2 choqueado. A 1.530. Eu tenho 40. Ou 1.540, 1.540, me dá 50. 1.540 de oferta. Eu só tenho 1.540, 1.540. Uma, 1.540. Duas eu vou vender com o Marquinho em 1.540. Não mais. Levou em 1.540.
Voltando às suas compras, Córrego das Pedras. Córrego das Pedras, aí é boiadeiro, parabéns, obrigado, levou o lote 15.540. Vamos ao lote 16 do leilão. Vamos ao lote 16. Vamos vendendo mais dois machos choqueados. Lote 16 do leilão. Lote 1,6. Preço oferta tem quanto? Quanto? 1.004. Eu tenho 1.400 de oferta. Eu tenho 1.004. 1.004. Eu tenho 10. Eu tenho 1.410. 1.410. Eu tenho 20. 1.420. Eu só tenho 1.420. 1.420 de oferta. Lote número 16 do leilão. São mais dois os machos. Tem apenas 1.420. Eu tenho 1.420, 1.420, eu tenho 30. 1.430, eu tenho 1.430 de oferta. 1.430. Lote 16 do leilão. 1.430. 40. 1.440. Eu tenho 1.440. 1.440. 50. 1.450. Eu tenho 1.450. 1.450. Uma. 1.450. Dá-lhe duas e se vai em 1.450. Não mais. Tem 1.300 para abrir vendendo, Maiquinho. Tem 1.003 para abrir vendendo. Pode abrir? Pera aí, segura aí. 1.300, eu tô vendendo os dois erros. Vamos abrir então pra todo mundo, tá certo, gordinho? 1.003, eu tenho 1.300 de oferta, eu tenho 20. 10, eu tenho 1.310, 1.310. Eu tenho 1.310, eu tenho 20. 1.320, eu tenho 1.320. 30 de cá, 1.330. Vai 40, 40, fecha 50. 1.340. Me dá 50, sim ou não? 1.340, 50. Eu tenho 1.350, 1.350. 1.350, 60 do Godinho. 1.360, lote 16 do leilão. 1.360, 1, 2. Vai 70, sim ou não? Levou em 1.360. Fazenda Santos 6. Fazenda Santos 6, parabéns, obrigado. Levou 16 a 1.360. Olha a mercadoria chegando na pista aí. Olha a mercadoria chegando na pista. Lote 18 do leilão. Vão vendendo dois maços Delore. A qualidade é a raça deles. Lote número 18 do leilão. Preço oferta eu tenho quanto? Eu só tenho 2 mil. Eu tenho 2 mil de oferta. Eu tenho 2,20. Eu tenho 50. Eu tenho 2,50. 2,50. Eu tenho 80 de cá. Eu tenho 2,80. 2,80. 2,80. A qualidade é a raça dos machos. A qualidade é a raça dos gagotes. E apenas 2.080. Eu tenho 2,80 de oferta. Eu só tenho 2,80. 2,80. Lote 18 do leilão. 2.080. Eu chamo a atenção dos senhores. A qualidade deles. A qualidade racial do gado, o defeito é que são dois. O defeito é que são só dois. 2.080. Eu tenho 2.080, 2.080, 2.080. 2.080. Uma, 2.080. Dole duas e se vai em 2.080. Sim ou não? 2.080. Um, duas. Parou? Só pôr no prumo, oferta tá tendo, moçada. Pois não, gordinho. O 2.000 abre a venda, eu tenho 1.009. Ó, põe o lote 10 na tela aí pra mim. O lote 10 é os 8 machos, tá certo? Pessoal, ó. Ó, 1.950 abre o garrote? Tem 1.950. Abre vendendo também, às vezes chega lá, ué. É. É.
Ó, lote 10 na tela, Godinho. 1.350 eu tô vendendo. Lote 10, ó, pessoal, é o lote que tá na tela, tá certo? Pessoal que tá na tela, ó, tá na tela, não é a que tá na pista. 1.000 e quanto, Godinho? 1.350. Eu tenho 1.350. São os garrotes. 1.350, lote 10. 8 os machos choqueados. 1.350. Tô te aguardando. 60. 1.360. Ei! 70 de cá. 80, 1.380, eu tenho 1.380, 1.380 de oferta, 1.380, 90, 400, eu tenho 1.400 de oferta, eu tenho 1.400, 1.410, 1.410, eu tenho 1.410, vai 20, 1.410, uma, 1.410, dole duas e se vai em 1.410, parou aí, levou em 1.410. Fazenda São João. Fazenda São João, parabéns, obrigado, levou o lote 10 a 1.410. Vai abrir a venda dos garrotes, dos dois Nelore? Não? Dando sequência por aqui. Vamos ao lote de 19, é isso? Vamos ao lote 19 na sequência por aqui, lote 19. São duas fêmeas. Lote 19 do leilão. Lote 19, são duas as fêmeas. Preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar? Lote 19. 1.300, eu tenho 1.300 de oferta, eu tenho só 1.300. Eu tenho 1.300 de oferta, eu só tenho 1.300. Moçada do céu, o que, que é isso? Vaca gorda na pista? Vaca gorda na pista, 1.300? Eu tenho 1.300 de oferta, eu tenho 1.300, eu só tenho 1.300. Eu tenho 1.300, eu só tenho 1.300 de oferta. 1.300. 1.300. Meu Deus do céu, o que, que é isso? O que, que é isso? Lote 19 do leilão. Lote 19 são duas as fêmeas, duas vacas em apenas 1.300 de oferta. Eu tenho 1.300, eu tenho 1.300 de oferta, 1.300. Eu só tenho 1.300 de oferta, 1.300. Uma, 1.300. Dolidu, tô te aguardando. Tô te aguardando, meu amiguinho. Lote número 19. Chamou, gordinho? Tem 10 dias de prazo, tá certo? 1.320, eu tenho 1.320, uma, 1.050, 1.350, tem 10 dias, 1.350, eu tenho 1.350, tem 10 dias de prazo, dá mais 10, vai 60, 1.350, vai 60, tô te aguardando. Tem 10 dias de prazo, tá certo? 1.300 com 10 dias, abrindo para todo mundo, com 10 dias de prazo. 1.300, eu tenho 1.300, 1.300, uma, 1.300, duas e se vai em 1.300. Parou? Levou em 1.300. Novamente comprando Jaraguaia. Jaraguaia, parabéns, obrigado. Levou o lote 19 a R$1.300 com 10 dias de prazo. E a moçada não quer segurar o dedinho, não, esse tá embalado. O grande. Lote 21, vão vendendo mais dois machos. Aí é bezerro com peso de garrote. A qualidade, gordinho, a qualidade, a desenvoltura dos machos aí. Bezerro com peso de garrote. Esta é a estranheza, preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar? 1.009, eu tenho 1.900, eu tenho 1.009, eu tenho 20, eu tenho 1.920, eu tenho 30, eu tenho 50, eu tenho 1.950, 70 de cá, 1.970, 80, 80 com gordinho, 1.980, 2.000, eu tenho 2.000 de oferta, eu só tenho 2.000, eu tenho 2.010, 2.020 de lá, eu tenho 2.020, 2.020, eu tenho 50, eu tenho 2.050, 2.050, uma, 2.050, duas e tô vendendo com gordinho, 80. 100, 2 de 100 e 120. Eu tenho 220, 220. A qualidade e a raça deles. A qualidade e a raça deles. Eu tenho 220, eu tenho 220. Uma, 50, 250, 80, 280. Me dá 200, 280.
extra, extra, extra na pista. 2.100 e 200. Eu tenho 2.200 de oferta. Eu tenho 2.200, 2.200. 2.200. Uma, 2.200. Duas e vou vender com o gordinho em 2.200 reais. E 10. 2.210. 1, 2. Vai 20? Sim ou não? Eu vou em 2.210. Novamente comprando Fazenda São João. Fazenda São João, parabéns, obrigado. Levou 21 a 2.210. Peraí. Fala pra mim no microfone, gordinho, por favor. Lote 18. Os lote... dois bezerros branco, tá. O lote, os lote 18, os dois bezerros. A quanto, gordinho, vai abrir? R$2.000. Ó, é os... põe na tela pra mim, por favor. Tá na tela já. Moçada eficiente, hein? Vai abrir a 2.000? 2.000 tá vendendo, lote 18. É os que estão na tela. Eu tenho 2.000 de oferta. Eu tenho R$2.000, eu só tenho 2.000. Eu tenho dois de oferta. R$2.000. Uma, R$2.000. Duas e se vai. E 10. Eu tenho 2 e 10. Eu só tenho 2 e 10. 2 e 10, vai 20. 2 e 10, vai 20. E 20. Eu tenho 2 e 20. 2.020. Uma, 2 e 20. Duas e se vai em 2 e 20. Parou? Quem levou em 2.020? Novamente comprando Fazenda São João. Aí é boiadeiro, Fazenda São João levou 18 a 2.020. Segura aí. Lote 24 por aqui. Sai qualidade, entra qualidade. Lote 24, são mais 4 machos na pista. 4 machos. Nelora, Nelorados, preço oferta quanto, Lodin? 1.600. 1.600, eu tenho 1.600 de oferta, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 70 de lá, 80, ou 1.700, eu tenho 1.700 vendendo com gordinho, eu tenho 1.700, eu tenho 1.700, ou 1.700 e 10, eu tenho 1.710, 20 de cá, 1.720, eu tenho 1.720, ou 1.720, vai mais 30, vai 30, Marquinhos, 1.720, é do gordinho lance, uma, 1.720, duas e vou vender com gordinho em 1.720, parou aí? Levou em 1.720. Iniciando suas compras, Creisson Proença. Creisson, parabéns, obrigado. Levou 24 a 1.720. Ô Alex. Pois não, lembrando Rodrigo. Também que sexta-feira tem leilão lá no sindicato de Jacuí. Isso, convidar o pessoal. Sexta-feira tem sindicato de Jacuí, todo mundo convidado, tá certo, moçada? É com informação pra mim aqui que vai ter 100 bezerros desse padrão aí lá sexta-feira. Aí, ó, tá aí o gordinho que trabalha lá no sindicato de Jacuí, sexta-feira, então, pessoal, todo mundo convidado. Dando sequência, bora aqui. É o lote 25, tá certo? Lote 25 do leilão, vão vendendo duas fêmeas e um macho. Duas fêmeas e um macho. Lote número 25 do leilão. Eu tenho quanto? 800? Eu tenho R$800. Eu só tenho 800, eu tenho 10. 810, eu tenho 20, eu tenho 30. 830, 830. Eu só tenho 830 de oferta. Lote número 25 do leilão. São duas fêmeas e um macho em apenas R$830. Eu só tenho 830. Só 830 de oferta. 830, 830. Vamos encurtar, eu tenho R$750 à vista para abrir vendendo. Para abrir vendendo? Tô vendendo por 750 à vista. 750, eu tenho 60, eu tenho 760, 760, 70 de lã, 770, 80, eu tenho 780, 90 do gordinho, 790, me dá 800, 800, eu tenho 800 de cá e 10, eu tenho 810, 810, eu só tenho 810, vai 20, 810, 20, eu tenho 820, 30 de lã, 830, vai 40,
840, me dá 50, gordinho. 50, eu tenho 850 de oferta. 850, 60 de cá. 860, 70, resposta imediata. 70 do gordinho, 80 de cá. 880, 880, 880, 880. Dali duas, é do Marquinhos e vai em 880. Parou, gordinho. Levou em 880. Voltando às suas compras, Fazenda Toicinho. A galera fica tudo em cima do muro, depois compra acima do que tá no martelo. Agora eu vi, meu. 880. Mas o gostoso do leilão é a disputa, né? O gostoso do leilão é a disputa. Vamos ao lote 26, dando sequência por aqui, lote 26, vamos vender duas fêmeas aneloradas, lote 26 do leilão, vamos vender duas fêmeas aneloradas, lote 26 do leilão, preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar, lote 26? Lote 26 do leilão. R$750, Nossa Senhora, choqueadinho bom, hein? Se eu tenho 70, eu tenho 80 de casa, 800, eu tenho 820, eu tenho 820, 820, 820, eu só tenho 820, eu tenho 40, 840, 840, 50, obrigado, 80, 900 de cá, eu tenho 900, boas firminhas, hein? Choqueadinha está na pista, em 900, é do Marquinho Lance, tô vendendo, R$900, uma, duas, parou? Levou em 900. Voltando essas compras, Fazenda Toicinho. Fazenda Toicinho, parabéns, obrigado, levou 26 a 900. Lote número 27, vamos ao lote 27, vamos vender mais duas novilhaças choqueadas na pista. Lote 27, eu chamo a atenção dos senhores, são duas as fêmeas, duas novilhas. Lote 27 do leilão, preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar? Alex. Pois não. Tranquilo. 1.500. Só 1.500 de oferta. Eu só tenho 1.000. Eu tenho 1.500. Eu tenho 1.500 de oferta. Eu tenho 20. Eu tenho 1.520. 1.520. Eu só tenho 1.520. Eu tenho 1.520. Eu tenho 50. 1.550. 1.550. 70 de cá. 1.570. Me dá 80. 80. 1.580. 1.580. Tô vendendo. 600. Eu tenho 600 de oferta. Eu só tenho 600. Vendendo com aqui. 1.600. 1, 2. E 20. Eu tenho 1.620. 50 de lá. 1.650. Um, dois, parou aí, 70, 70 do Marquinhos, 80, vai 700, 1.680, um, dois, parou, levou em 1.680. Quero as compras, senhor Pedro Pinto. Doutor Pedro Pinto, parabéns e obrigado, levou o lote 27 a 1.680. Lote 28 na sequência, vamos ao lote 28, vamos vender mais dois os machos, a qualidade dos machos, hein, gente? A qualidade dos machos, lote 28. Pois não. Quanto eu tenho?
só 1.100 de oferta. Eu só tenho 1.100, eu só tenho 1.100, eu tenho 120, eu tenho 50, eu tenho 1.150, 1.150, eu só tenho 1.150 de oferta. A qualidade dos machos, hein? A qualidade dos machos, a 1.150. Eu só tenho 1.150 ou 1.150 de oferta. Bora, leilão. 1.150, lote número 28 do leilão, são dois os machos, em apenas 1.750, a qualidade dos machos na pista, hein? A qualidade dos machos na pista, em apenas 1.750, eu tenho 1.150, eu só tenho 1.150, me dá mais 10, 1.750, pode abrir? Abri vendendo para todos em R$1.000. Eu só tenho 1.000, eu tenho 1.020, eu tenho 1.020, eu tenho 30, obrigado. Eu tenho 1.030, 1.030, eu só tenho 1.030 de oferta. Eu tenho 40 de cá, 1.040. É do Marquinho Lance, vai 50, 50, obrigado. Eu tenho 1.050, 1.050, 1.050, vai, dá mais 10. 1.050, 1, 2, parou. Levou em 1.050. Iniciando suas compras, Fazenda Carroça. Fazenda Carroça, levou 28 a 1.050. Vamos ao lote 29. Lote 29, vamos vender duas fêmeas de cruzamento aí. Lote 29 do leilão, são duas as fêmeas de cruzamento. O preço de oferta tem quanto? 1.400. Eu tenho 1.400 de oferta, eu tenho 1.400, eu tenho 1.400. Eu tenho 10, eu tenho 1.410, eu só tenho 1.410. Lote número 29 do leilão, eu tenho 20. Eu tenho 1.420, eu só tenho 1.420, 1.420. Lote 29 do leilão. Duas as fêmeas de cruzamentos a 1.420 de oferta. Eu tenho 1.420, ou 1.420. Uma, 1.420. Dole duas e se vai em 1.420. Parou aí? Sim ou não? Um, dois. Chamou? Sete, seis, né? Lote 76. Dando sequência por aqui, lote 76 do leilão. Vão vender uma res parida. Lote número 76 do leilão. Vão vender uma fêmea. Uma res parida trazendo um machinho ao pé. Preço oferta, eu tenho quanto para trabalhar? Quanto? 1.007. 1.006. Ó, informação do vendedor com os quatro tetos funcionais perfeitos. Está sendo trazendo um machinho de cruzamento ao pé. Lote número 76, eu tenho só 1.600 de oferta. Eu tenho 1.600, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 80, eu tenho 700, eu tenho 20, eu tenho 1.720, 1.720, eu tenho 50, 80 de lá, 800 de cá e 20, 850, eu tenho 1.850, 80, 900, eu tenho 920 e 50, 80, 2.000, eu tenho 2.020, eu tenho 2.50, 80, 2.80 me dá 100, eu tenho 2.80, 2.80, 2.80, é do Godinho, tô vendendo, 2.80. Uma, duas, parou? E 100, 120, eu tenho 220, 220, 50, eu tenho 250, 80, 280, 200, eu tenho 2 e 2, 2 e 200, vai mais 20, e 20, eu tenho 2, 220, 2, 220, me dá 50, 2, 220, 1, 2. É seu, Godinho, levou em 2, 220.
Nequinha. Nequinha, parabéns, obrigado. Levou 76 a 2,220. Lote 77 na sequência do leilão. Lote 7 e 7 vão vender mais uma fêmea. Lote 77 do leilão. É mais uma fêmea em pista. Lote 7 e 7, preço oferta tem quanto? Quanto? 1.400, informação do vendedor. A bezerra vem limpa de defeito. Tá aí. Pra quem quer uma reis leiteira limpíssima de defeito, eu tenho 1.400 de oferta. Eu tenho 1.400, eu tenho 20. Eu tenho 1.420, eu tenho 1.420. Eu só tenho 1.420. Eu tenho 1.420 de oferta. Lote número 77 do leilão. É mais uma fêmea na pista. 30.430. Eu tenho 1.430, 1.430. Ou 1.430, 1.430. Uma. 1.430. Dole duas. E se vai. Em 1.430. Aguardei, consultei. Lote 77 do leilão. 1.430. 1, 2. Parou. Do sequência por aqui, vamos vender o lote 75. Na sequência, vamos vender o lote 75. É mais uma fêmea, mais uma vaca em pista. Lote 75 do leilão. Lote 75, preço oferta, eu tenho quanto? Eu tenho 2.200 de oferta. Eu tenho 2.200, eu tenho 2.200. Eu tenho 2.200, eu tenho 2.200, eu tenho 2.220, eu tenho 2.220, 2.220, eu só tenho 2.220, eu tenho 30, eu tenho 2.230. Ó, que vagão de vaca na pista, gente. Ó, que boa vaca. 2.230 de oferta. Eu tenho 2.230, 2.230. Lote número 75 do leilão. Lote 75. Pois não, gordinho, pode falar. 2.230. Lote 75. 5.40. 2.240. 1, 2. Parou. Levou em 2.240. Esse ano são as compras, Rafael Medeiros. Rafael Medeiros, parabéns, obrigado, levou Alex, 75. Alex, desculpa, Thiago Medeiros. Thiago Medeiros, retificando, Thiago Medeiros, parabéns, obrigado, levou 75 a 2.240. Dando sequência, lote 72, lote 72, dando sequência por aqui, lote 72, ó que bom macho, hein, ó que bom macho na pista, lote 72 do leilão, lote 72, preço oferta tem quanto? Quanto? 1.008, eu já tenho 1.800, eu tenho 20, eu tenho 50, 80 de cá, eu tenho 2.80, eu tenho 900, eu tenho 1.009, eu tenho 1.009, 1.009, garrotão na pista, o lote 72 e 20, eu tenho 1.920, eu tenho 50, 1.950, 1.950, 1.950, a qualidade aérea do macho. A qualidade aérea do macho é 1.950. Eu só tenho 1.950, 1.950, 1.950. Garrote na pista. 60. 60 com o Marquinhos. 70 do Gordinho. 70 do Gordinho. 1.970. Tô vendendo com o Gordinho. 80. 1.980, 1.980. 90.
Deixou a porteira escancarada. 2 mil. Eu tenho 2 mil de oferta. Eu tenho 2 mil. Eu só tenho 2 mil de oferta. 2 mil reais. 2 mil reais. Dole duas e vou vender com o Godinho em 2 mil reais. Parou? E 20. Agora já foi, filho. Já foi no lucro. 2 mil reais. Quem levou, Godinho? Enquanto uns dormem, os outros estão acordados. Novamente comprando Fazenda São João. Fazenda São João, parabéns, obrigado. Sete dois. Au. Lote 74, na sequência, lote 74, vão vender mais uma fêmea, lote 74 do leilão, é mais uma fêmea em pista, lote 74, por essa oferta, quanto eu tenho para trabalhar? Lote 74, eu tenho 1.700, eu só tenho 1.700, eu tenho 720, eu tenho 720 de oferta, eu só tenho 720, 1.720, lote 74 do leilão. É mais uma fêmea na pista, em apenas 1.720. Eu tenho 1.720 de oferta, eu só tenho 1.720. Vai 30, 1.720. Uma, 1.720. Dole duas e se vai em 1.720. Aguardei, consultei. Estou te aguardando. 1.720. Sim ou não? Pode consultar. Pode consultar. Não? Bora. Ó, 1.600 está vendendo, abrindo a venda para todo mundo, tá certo? Eu tenho 1.600 de oferta, eu tenho 1.600, 1.600, 1.600, 1.600 de oferta, 1.600, uma, 1.600, dole duas, é seu Godinho e se vai em 1.600. Não mais. Levou em 1.600. Fazenda Beira Rio. Beira Rio, parabéns, obrigado. Levou 74 a 1.600 reais. Aí não brinca serviço não, né, gordinho? Dando sequência, lote 71. Dando sequência no nosso leilão, lote 71. Vão vender mais uma fêmea. Lote 71 é mais uma novilha na pista. Lote 71 do leilão. Eu tenho quanto? Quanto eu tenho? Lote 71. É. Então, peraí. Confere aí pra mim, meu amigo. Tenho 71 e 73 pra passar. 73 essa aí? É isso, parceiro? Lote 73. Lote 73 é mais uma fêmea na pista. Preço oferta eu tenho quanto? 2? É isso, gordinho? 2 mil pra trabalhar. Eu tenho 10, eu começo com 2. Eu começo com 2 mil, eu tenho 2,20. Eu tenho 2,20, 2,20, 2,20. Eu só tenho 2,20 de oferta, eu tenho 30 de cá. Eu tenho 2,30, 2,30, 2,30. Boa novilha na pista, hein? Boa novilha na pista, 2,30. Eu tenho 2,30 de oferta. Eu só tenho 2,30. Lote 73 do leilão. Lote 73 do leilão é mais uma fêmea, uma novilha na pista, em apenas 2.030 de oferta. Eu tenho 2.030, 2.030, 2.030, 2.030, uma, 2.030, duas e se vai em 2.030. Aguardei, consultei, não mais, não. Peraí, segura, tem 1.800 para abrir vendendo. 2.000 abre vendendo. Tem 1.800. Não, bora. Thank you.
Tá perto, hein? Tá perto, é só alinhar. Tá pertinho. Pode, bora? Bora, pode ir embora. Agora sim, o 71. Vamos ao lote 71. Vão vender uma novilha choqueada na pista. Lote 71 do leilão. Lote 71 do leilão. Vão vender mais uma fêmea choqueada boa na pista. Preço oferta, eu tenho quanto? 1.300. Eu só tenho 1.300. Vou trabalhar, eu tenho 1.300, eu tenho 1.300. Ó, que boa fêmea aí na pista, hein? Ó, que boa novilha na pista. Eu tenho 20, eu tenho 1.320, 1.320, eu tenho 40 de cá. Eu tenho 50, 1.350, 1.350. 70, 1.370, eu só tenho 1.370. 1.370, uma, duas, é seu gordinho. 80 de lá. 420, 420, eu tenho 1.420, 1.420. É de lá. É do gordinho lance. 1.420, vai 30, sim ou não? 1.030, eu tenho 1.430, 1.430, me dá 50. 50 do gordinho. 1.450, vai 60, sim ou não? 1.450, 1, 2, parou? 40 é seu, perdão. 40 é seu, vai 50? Vai 50, sim ou não? 1.440, uma, duas, parou? Levou em 1.440. Era Rio, parabéns, obrigado. Vamos ao lote 29. Lote 29, vão vender duas fêmeas de cruzamento aí. Lote 29. 1.300. Eu só tenho 1.300. Eu tenho 1.300 de oferta, eu tenho 20. Eu tenho 1.320, 1.320, 1.320. Eu tenho 40 de cá. 1.340. Eu só tenho 1.350 com o gordinho. 60 de cá. 1.360. Ou 1.360. Boa, de cruzamento, moçada. 70 do gordinho, 1.370, vai 80, 1.370, uma, 1.370, dole duas e tô vendendo com o gordinho em 1.370. Parou aí, Marquinhos, levou em 1.370. Fazenda Beira Rio. Beira Rio, parabéns, obrigado, voltando a investir conosco. Fazenda Santos Reis. Santos Reis, retificando então aí, Fazenda Santos Reis. Levou 29 a 1.370. Vamos ao 77, lote 77 na pista, vão vender mais uma fêmea, lote 77, vão vender mais uma fêmea, preço oferta, eu tenho quanto? Quanto? 1.400, eu tenho 1.400 de oferta, eu tenho 1.400, eu tenho 1.400, eu tenho 10, eu tenho 20, eu tenho 50, eu tenho 1.450, eu tenho 1.450. 70 de cá, 1.470, eu só tenho 1.470, 1.470, vai 80, sim ou não? 1.470, lote 77, 1.470, 1, 2, chamou gordinho? Tô te aguardando, 1.470, tô te aguardando.
Bora. Vamos ao lote 68. Lote 68. Olha que bom o marcha de cruzamento, hein? Lote 68 do leilão. Um excepcional marchinho de cruzamento. Eu tenho quanto? R$800 de oferta. Eu já tenho R$800. Eu tenho 10. Eu tenho 20. 820. 820. Eu só tenho 820. Eu tenho 30. Obrigado. Eu tenho 830. Eu só tenho 830. 830. Olha que bom marchinho de cruzamento, gente. 830. 40. Obrigado. Eu tenho 840. 840. 840. 50. 50 do Marquinhos, 850, lote 68, 850, bom o machinho de cruzamento, 850, vai 60, sim ou não, 850, 1, 2, esse é o Marquinhos. Bom macho, hein, vai... É só alinhar, tá pertinho, moçada. Lote 73, aí o lote 73 na pista. Lote 73 é mais uma fêmea, mais uma novilha. Lote 73, quando eu tenho... Eu tenho 2.000 de oferta, eu tenho 2.000, eu só tenho 2.000 de oferta, eu tenho 2.000, eu tenho 2.000 de oferta, eu só tenho 2.000, eu tenho 2.000 de oferta, eu só tenho 2.000, lote 73, boa novilha na pista, hein? Boa novilha na pista em 2.000, eu só tenho 2 de oferta, eu tenho 2.000 reais, lote 73 do leilão, 2.000 reais de oferta, uma, 2.000 reais, dole duas e se vai em 2.000 reais. Aguardei, consultei, não mais, não. De abril. Oi, pessoal, nós vamos então dando por encerrado o nosso leilão de hoje aqui no Sindicato dos Produtores Rurais da cidade de Monte Santo de Minas. Um leilão, graças a Deus, um leilão muito bom, com mais de 90% de vendas, poucas defesas. Agradecer a todos os senhores compradores e vendedores, agradecer a diretoria do Sindicato Rural, meu amigo Bolotti, obrigado Bolotti, toda a equipe, meninada do manejo, parabéns pelo trabalho de vocês, obrigado Paulo Gugel, Godinho, obrigado Marquinho conosco, trabalhando na pista, obrigado meu amigo Afonso na sonorização, todas as meninas do escritório, valeu pessoal, fiquem com Deus, fiquem em paz, o próximo leilão aqui no sindicato, dia 27 de abril, todo mundo convidado então, dia 27 de abril, mais um grande leilão do Sindicato dos Produtores Rurais de Monte Santo de Minas. Pessoal, fiquem com Deus, fiquem em paz, um bom retorno a todos e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Valeu, Monte Santo!